Boa noite. Sonhar com covas abertas pode ser psique está à espera de uma revisão e alteração da personalidade, em que certas coisas precisam partir. Também pode ser um lembrete de que é preciso deixar de lado sentimentos ou emoções negativas que estão a impedir de seguir em frente. Valeu, deixe um like e inscreva-se até logo.